já te ligaram. Até ontem, a gente não sabia se ia conseguir fazer isso aqui nesse auditório, porque está em reforma elétrica, estava uma bagunça, o pessoal veio 5:30 da manhã limpar, e a gente conseguiu. A gente podia ter feito qualquer lugar do Instituto, mas a gente queria que fosse aqui, nesse auditório, porque ele é importante para a mãe inteira, a mãe tem que ser parte disso, além de tudo que ela fez em relação ao ser do Instituto. Então era muito importante para a gente que fosse aqui, nesse momento. E a gente queria se despedir dela, deixar ela descansar em paz, mas sabendo que a lembrança dela vai estar para sempre aqui com a gente, que ela fez parte disso, fez parte da vida da gente. Apesar de eu estar chorando, eu lembro da Maitê sempre rindo. Maitê era muito, muito palhaça. E todo o tempo que eu convivi com ela aqui, ela era divertida com a Maitê. As festas que a gente fazia, era sempre divertido. E até quando ela estava doente, Pétia, a gente ia visitar, acho que a Miriam disse, lembra disso. Ela ria da gente porque ela estava com dificuldade já de falar e ela ria da gente porque a gente não conseguia entender. Ela conseguia, mesmo com todo o sofrimento, fazer ser divertida. Ah, então, a gente não poderia deixar passar. Então, uma homenagem a ela, nem de perto é o que ela merecia, mas a gente queria se despedir dela e dizer que a lembrança dela foi. Mas, de criar o Jorge, Jorge conhecia a Terminino mais tempo, sabe a história, assim, da soma de todo mundo. Em primeiro lugar, não faça isso. Queria dizer antes de mais nada que muito interessante que Maitê conseguiu, através da Denise, juntar uma porção de amigos. Acho que Maitê teve uma participação na vida dessa instituição muito profunda. E acho que precisa ficar registrado primeiro o meu agradecimento profundo a Denise por ter patrocinado e promovido esse encontro. E, óbvio, eu não queria ser a única pessoa a falar da Maitê, porque acho que ela tem uma ligação muito grande com muitos de vocês. Mas eu queria, assim, Maitê junto com Miriam disse, na época que eu fui diretor dessa instituição, foram os meus braços direito e esquerdo, né? E se a gente conseguiu algum avanço efetivamente naquela época, foi por causa delas duas. Mas eu não queria falar das coisas que a Maitê fez, né? A Maitê fez muita coisa e uma das razões pelas quais a gente está aqui é talvez junto com Ana Margarida, por elas terem conseguido reerguer e recuperar a biblioteca do Instituto do Benfeito. Mas eu queria dar três características que a Maitê me lembra muito toda vez que eu pude isso. A primeira delas é doçura. Poucas vezes eu vi Maitê sendo grosseira com alguém ou sendo delicada. Todas as vezes que Maitê teve que ter alguma interação com as pessoas, essa interação sempre foi doce. Certo, senhora? Segunda característica, simplicidade. A gente sabe que simplicidade é coisa para espíritos complexos. E Maitê tinha um espírito complexo. E Maitê sempre procurou nas mediações, na atividade de dia a dia dela, na resolução de problemas, ela sempre procurou ser simples. E a simplicidade dela sempre facilitou muito as coisas. E
a terceira coisa é generosidade. Mas você sempre foi extremamente generoso. Generoso com os funcionários, com os pacientes, comigo, que muitas vezes não fui generoso com ela. Mas essas três coisas, doçura, simplicidade e generosidade, são três coisas que me vêm à cabeça quando eu me lembro da Maite. E de novo, acho que ela foi tão generosa que conseguiu juntar uma porção de amigos aqui em manhã de quarta-feira, né, para que a gente lembrasse um pouco do que a Maite fez. Então, de novo, Denise, obrigado por proporcionar isso, obrigado a vocês e obrigado a Maite. Só de bom. Poucos, mas com a nova vontade, né? Também. Mas assim, a Maite sempre me parava no corredor, olhava para mim e me falava: respira. Respira. Gente, eu uso isso até hoje. Pode parecer pouco, mas naquele dia a dia, de todo o trabalho que a gente tinha, era muito. E engloba o que o Jorge falou. E a vontade. Então, gente, estou adorando isso aqui. Vai ter reunião a gente. E assim, gente nova, capta isso. Pega isso. Quando um olhar para o outro e fala: respira. Ei, isso aqui, eu estou assim. Respira. O que é isso? Tem que respirar. Que aquele que entra ali no portão, seja cada um. E é isso que eu acredito. Uma história de respeito, de luta, que começou há muito tempo atrás. E a gente está aqui para lutar. Vocês podem ter certeza. A gente está longe. Vocês nos veem todo dia. Da minha parte, assim, o que eu sei, né, que a gente concluiu com a Maite, o carinho, realmente o amor que ela tinha por cada um de vocês aqui e pelo Clemente Ferreira era muito grande, a recíproca era verdadeira. Então, assim, a emoção da gente é por conta disso, porque a minha irmã era realmente tudo isso
que vocês, que ela conseguiu colocar aqui, né? Até mais um pouquinho pra gente, mas assim, a gente não, a gente tá emocionado assim, mas tá feliz por saber que tantas pessoas ela pôde alegrar, pôde fazer o que ela tinha para fazer. Então assim, eu só quero que vocês saibam que a recíproca é verdadeira. Ela realmente amava cada um de vocês, porque sempre quando ou ela ia para casa ou a gente vinha, ela sempre falava, ela sempre comentava, e mesmo agora na clínica, sempre assim. Então assim, é isso, guarde com vocês realmente que isso é verdadeiro, o carinho, o amor, tanto pelo Instituto como por cada um de vocês. Verdadeiro, é verdadeiro mesmo, não é nada de fachada. Então é assim, eu vou guardar isso aqui com muito carinho, vou levar para minha mãe, apesar que a cabecinha dela não está muito boa, mas eu vou levar e eu quero ver. Mostre a placa para nós, tá? Mostre a placa e leia para nós, né? Isso. Eu vou mostrar e vou ler. Tá. Maria Tereza Ortega Garcia, 1950-2019. Pela dedicação e cuidado que tanto contribuíram para a restauração e preservação do acervo da biblioteca do Instituto Clemente Ferreira e pelo exemplo de integridade e generosidade que batizaram sua existência e contagiaram a todos os que tiveram o privilégio de sua convivência, a homenagem dos funcionários e amigos. São Paulo, 11 de dezembro de 2019. Agora vire para a gente bater a foto. Obrigada. Isso. Isso. Não sei se foi só a Lili ou quem organizou isso. Denise, 90%. Obrigada, Denise. Gente, para encerrar, a gente não quer que a lembrança da Maite se vá quando todos se forem do Instituto. Então, a gente quer prestar outra homenagem lá fora, gostaria da família lá, que é deixar a lembrança da Maite. Deus quiser, eterna, nos tá? Estão lá fora. Só mais uma coisa, eu sei que todos têm compromisso. Nós comentamos o coffee break, eles estão atrasados, estão lá na cozinha. Então, se quiser, espera. A gente espera. Era trânsito. Mas eles estão super sem graça, estão lá na cozinha. Eu só vou lá avisar. Valeu.